pessoal, tudo bem com vocês? Com nós está tudo bem, graças a Deus. Só estamos com os olhos duros de poeira. Estamos aqui, ó, na estrada de chão. Hoje eu saí com a Nana. A gente foi fazer entrega de queijo e eu fui buscar uma muda de planta ali, ó, que eu ganhei. E aí a gente passou dois carros aqui nessa estrada que a gente não enxergava mais nada. Aí eu parei aqui, esperar a poeira baixar pra gente seguir viagem. Aí o Rara não tá com nós hoje, que ela ficou em casa, uma Rosiel, não quis vir. E veio só eu e a Johanna mesmo. E aí, gente, tem uma coisa que muito interessante que há dias eu queria mostrar pra vocês. Mas peraí, antes de eu mostrar o que eu ia mostrar, deixa eu mostrar aqui. Essa semana eu e a Johanna arrumamos nosso cabelo. Ficou tudo assanhado aqui de novo, gente, por causa do vento. Eu tive que prender ele molhado ainda. E aí, Johanna, eu vou virar aqui e mostrar pra vocês a mudança da Johanna, que ela agora ficou diferente. Mais minha cara ainda, que o povo fala que ela é o meu clone. Então agora com o cabelo liso, clonou mais ainda. Vou virar aqui. Olha, gente, o cabelo da Johanna agora, ó, tá liso. Tá vendo? Era pra ele tá bem grandão mesmo lá no bumbum. Só que daí ela quis cortar. Eu mesma cortei, sabe? Ela queria mais curto, mas eu tive dó. Olha, o cabelo dela é assim, bem saudável, bem volumoso, olha. Não é porque eu sou mãe coruja não, gente, mas é lindo o cabelo da minha filha, olha aí, que linda, mamãe. E é isso, gente, então deixa eu mostrar outra coisa aqui pra vocês. Ó, gente, eu acho isso aqui muito interessante, muito lindo. Toda vez que eu passo aqui, isso aqui me chama a atenção. Ó, isso aqui se chama xixá. Eu vou começar a mostrar aqui pra vocês e vou terminar, finalizar esse vídeo lá em casa pra mostrar como que ela é. É uma castanha. Quando ela tá madura, vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Mas a gente passa aqui na estrada, gente, não tem como não chamar a atenção da gente. Olha o tamanho. Inclusive, aqui eu não sei se é maribondo ou se é formiga. Acho que é as formigas, gente, tá aqui dentro. Deixa eu puxar, se é maribondo, vai me atacar. Ui, cheio de inseto ali dentro. Gente, olha que coisa engraçada. Olha esse cacho de xixá, o tamanho, que eu nunca nem tinha visto um cacho desse tamanho, gente. Eu fiquei impressionada. Geralmente a gente vê lá em cima da árvore, ó, desse jeito aqui. Aí ela abre por dentro uma cor bem forte e dá umas castanhas pretinhas. Essa semana mesmo eu já comi castanha. Olha ali, ó. Olha ali, que interessante também. Vou puxar o zoom aqui pra vocês verem. Aí, ó. Gente, a natureza aqui na região tem umas coisas muito interessantes. Esses xixá que eu acho interessante. Aquelas castanhas sapucaia que eu já mostrei pra vocês. Há dias, gente, que eu passo aqui. Eu tinha vontade de mostrar isso aqui pra vocês. Sempre passava apressada pra lá e pra cá, não tinha como. As folhas são enormes, ó. E quando a gente pisa, faz um barulhão. Pra cá tem mais, ó. Tem outro nome também, gente, que ele é conhecido. Eu esqueci como é, mas eu vou pesquisar e vou mostrar pra vocês. Gente, olha que coisa mais linda. Olha aqui. Xixá. Ah, Maria, gente. Eu sou muito boba com essas coisas. Eu gosto demais. Ó. Mostrar direitinho. Tem esse aí. Ó. Não é interessante? Toda vez que eu passo aqui na estrada... Ai, desfocou aqui. Olha. A gente vem aqui na estrada, ó. Olha pra ali e vê aquelas coisas enormes. Ó, aquele galho seco lá, ó. É do pé. Tá vendo que tem um cachinho lá em cima? A gente olha assim, jura que a árvore morreu. Porque ela fica toda desfolhada, né? Cai a folha todinha. É a época que ela dá os frutos. E aí depois ela fica bem encopada de novo. Olha aí, ó. Que coisa mais linda. Então eu queria muito, gente, mostrar isso aqui pra vocês e olhar de perto. Porque eu tava muito curiosa pra ver. Tá cheio de inseto aí, ó. Olha que interessante. Xixá. E aí, gente, eu vou aproveitar mais ali na frente. Vou parar também que tem um pé de ipê amarelo que tá a coisa mais linda. É, algumas pessoas aí já perceberam o meu fascínio que eu tenho por ipé, aquele pé amarelo nativo. Essa época, gente, é a época da floração, onde tem um pé, tá todo florido. Ele fica sem folha, só com flor. Eu acho lindo demais. Olha, tá ventando bastante, mas é coisa linda, gente, ó, esse pé de xixá. E esse aqui tá bem baixinho, porque geralmente essas frutas dá quando a árvore tá bem alta. E a gente não costuma, assim, ter acesso, sabe? Conseguir fazer, pegar assim, igual eu tô pegando, ó. Geralmente a gente vê ela lá do alto. Gente, que coisa incrível. Que interessante. E é isso, gente. Então, bora lá. Bora seguir viagem aqui, ó. Nesse estradão.
E a gente sempre torcendo para não passar um carro pela gente, porque quando passa a gente não enxerga mais nada. Poeira, poeira nos olhos, não enxerga mais nada. Então é isso aí, bora lá. Gente, parei mais uma vez aqui na estrada, que eu falei para vocês que ia mostrar o IP. Deixa eu vir aqui mais perto. Aqui, ó, na chácara dessa vizinha aqui, tem bastante, tem muito mesmo. E cada um é mais bonito do que o outro. Olha, esse aqui, todo ano que eu passo, eu tenho que tirar uma foto, gente, desse IP, quando ele tá florido desse jeito. É uma pena que é tão rápido, a floração dele acaba muito rápido. Mas é um amarelo muito intenso, não sei se vocês conseguem ver, ó. Lá pra baixo, é cheio de árvore, cheio de flor. Olha aí. Que perfeição, gente. Eu sou uma admiradora da natureza. E eu não vou resistir, não. Eu vou até lá. Ai, que coisa mais linda, meu Deus do céu. Todos esses árvores aqui, ó, é tudo pé de ipê. Aqui de fora a fora, ó, é só ipê. Esse aqui tá abrindo a floração agora. Mas, gente, repara. Será que é só eu que acho lindo? Já caiu muita flor. Pode olhar, ó, que tá tudo amarelo aqui embaixo. Tanta flor. Olha, meu Deus do céu. Que coisa mais linda, gente. Gratidão a Deus, gente, por poder conseguir enxergar, admirar, contemplar essa beleza da natureza que Deus criou. Olha pra isso, gente. Que perfeição da natureza. E aí, o que vocês acham? Tem aqueles IPs, gente, da cidade que são claros, todos são lindos, mas eu tenho uma paixão, assim, inexplicável por esse IP amarelo. É uma coisa, assim, que me fascina. Quando eu passo nas estradas, essa época que eu vejo, eu fico encantada, ó. E eu não consigo parar sem passar, sem pelo menos parar e tirar uma foto, gravar um vídeo, olha. Que tal? É lindo demais, meu Deus. Isso aqui foi o nosso criador que fez, gente, ó. Pra nós admirar e preservar, né? Importante também falar da preservação. Então é isso, gente. Vamos embora. Dá vontade de ficar aqui horas e horas admirando. Mas eu tenho que ir embora porque o sol tá muito quente. E, gente, eu não resisto. Parei de novo aqui, ó. Outro pé de ipê, meu Deus do céu, que coisa linda, senhor. É pra isso, gente. Aí, gente, eu quero mostrar pra vocês o buquê, os buquês de pertinho, como que é. Ave Maria, os buquês que é lindo, gente. A Hannah tentando puxar aqui, mas não tá alcançando nem, Nana. Porra, eu seguro aqui que eu vou alcançar. Vou puxar esse galho, gente, pra mostrar pra vocês. Não sei como, mas eu vou. Gente, eu arranquei um cipó. Agora eu vou pegar esse pó, vou enganchar e vou abaixar esse galho. Gente, vocês vão desacreditar na beleza que é um cacho de flor de ipê. Olha. Olha que coisa. Segura aí, Johanna. Gente, é lindo demais. Olha pra isso. Pra quem nunca viu a flor de ipê de perto, olha como que é perfeita. Dá os buquê, ó, tá vendo? Olha o tamanhão desse buquê. Que lindo! Geralmente a gente vê só de longe, ó. Eu tenho o privilégio de pegar, gente, nas florzinhas, olha. Daqui a poucos dias, gente, vai estar cheio de pasto. Vou mostrar pra vocês aqui, eu vou colher bastante, vou sair jogando lá dentro das nossas pastagens. Porque sempre escapa algum, né? O gado come alguns pés quando são pequenos. Meu Deus, que perfeição, que coisa mais linda, gente, olha. Não, eu tô encantada. É muito lindo. Oh, senhor. Ai, gente, esse pé aqui começou a floração. Ele tem muita folha ainda, mas olha nessas pontas. Olha que contraste mais lindo dessas flores do ipê com o céu azul. Olha, aí, ó, ali não dá pra vocês verem. Mas tem muitos pés cheios de flor. Ó, são uns pés enormes, só que tá bem longe daqui, tá vendo? Gente, que coisa linda. Ó, já cheguei em casa, esperei o sol esfriar, que eu não sou besta, o sol tava muito quente. Tô aqui com a Yohara. Oi, gente, tudo bem com vocês? Agora a Yohara vai comigo, né? Porque no começo do vídeo ela não apareceu, mas agora ela vai aparecer. Gente, ó, o sol tá quase se pondo, ó. Bem de tardezinha mesmo. E aí eu vou aqui no pé de xixá, bem aqui nesse corredor aqui onde o gado passa pertinho de casa,
já tá caindo esse chá, né? Igual eu falei pra vocês. E aí, eu tô com a colinha aqui, ó. Eu quero aproveitar, gente, e mandar um grande abraço pra alguns seguidores aqui do canal. É, sempre que eu leio um comentário, alguém, né, pedindo um salve aí no vídeo, tá? Um abraço. Eu tiro o print, só que na hora de gravar os vídeos, gente, às vezes eu não me lembro. É sério, eu me envolvo, eu me empolgo tanto com os vídeos que acabo esquecendo. Mas aí hoje eu falei, não, eu vou dar uma olhada aqui nos prints, anotar aqui no caderninho o nome e mandar o salve. Então, atenção que eu quero mandar um abraço aí, um grande abraço pro Giliardo Bonfim, é o nosso seguidor aqui já faz bastante tempo, eu sempre lembro dele nos comentários. O Giliardo, ele mora lá em Campinas, gente, lá em São Paulo. Giliardo, um grande abraço pra você e sua família. Um abraço também, Giliardo. Giliardo, filha. É, Giliardo. E também, gente, o Pietro é filho do Éder, né? E ele mora lá na Baixada Santista, em São Vicente, também em São Paulo. Então, o Pietro falou assim, que toda vez que eu me despeço nos vídeos, né? Tipo assim, um abraço, até o próximo vídeo. A avó dele, que gosta muito também de assistir os vídeos, falou que ela se despede também nos vídeos. Então, eu quero mandar um grande abraço pra avó do Pietro, seu Éder, toda a família dele, né, Rara? É, um abraço também. Gente, tem a Carmen Lúcia também, de São Paulo, que ela é seguidora aqui do canal, ela sempre comenta, tá bom? Então eu quero mandar um abraço pra ela. Tem muita gente, que eu sempre me lembro. Tem o Robson e a Helena, lá de, se não me engano, de Minas Gerais, sempre tá aqui presente nos vídeos, comentando. Então eu gostaria muito, muito de agradecer o Robson e a esposa dele, a Helena. Um grande abraço pra vocês. Pra vocês também, Robson e Helena. Aí, Robson. E também tem a Marilda Souza. A Marilda Souza, ela sempre comenta também. Eu lembro dela há bastante tempo aqui nos vídeos. Ela é de Canaã dos Carajás. Eu acho que Canaã dos Carajás fica no estado do Pará, gente. Então, Marilda, um grande abraço pra você também. Um abraço pra você também. Tem a Solene Carvalho. Eu não sei o estado que a Solene mora, né? Mas é seguidora aqui também. E aí, esses são os que eu tirei o print, gente. E tô aqui lembrando, porque é muito comentário. Muita gente, às vezes não lembro, né, gente? Não tem como lembrar, que é muito comentário. Mas todos os outros, sintam-se abraçados, sintam-se, né, beijados. Um beijo, né, Rara? Pra todo mundo que acompanha a gente aqui, só gratidão, gente. Muito obrigado por vocês fazerem parte desse canal, por tá ajudando a gente, né? Só de vocês se inscrever, de vocês comentar, deixar o like, ajuda a gente demais, que a gente só tá aqui por causa de vocês. E, gente, deixa bastante like nesse, né, todos os vídeos que a mãe faz e o do pai também, pra gente conseguir a placa de 100 milhões. Isso mesmo, gente, deixa bastante like. O pai já conseguiu a placa do 100k, né, o canal Vida na Roça Oficial. É, tem um vídeo lá, na época eu não gravava vídeo, eu apareci muito timidamente, né, ele fez uma surpresa, foi me mostrar a placa e deixou o celular gravando. Eu fiquei muito surpresa, com muita vergonha, que eu não tinha, assim, intimidade nenhuma com as câmeras, né. E eu vou chegar lá, se Deus quiser, com a ajuda de vocês e de mais pessoas que vão chegar aqui, vou alcançar o 100k, vou ganhar a placa de prata, né, e vou gravar vídeo aqui pra vocês. Estamos chegando aqui nos pés de Xixá, então agora vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Gente, eu vou colhendo e a mãe vai gravando pra vocês, tudinho. É mesmo. Então, gente, ó, nossa casa logo ali atrás, aqui tem a capindeira que as vacas entrou dentro, ó, acabou com tudo. Fizeram uma bagaceira aí dentro, mas tá tudo bem. Aqui, gente, olha, Eu gostaria muito, muito de mostrar para vocês como é interessante quando o Xixá se abre. Mas tá muito alto ali, não vai dar para vocês ver não. Deixa eu puxar o zoom aqui. Gente, é tão lindo quando ele abre por dentro daquela casca, é bem vermelho. Ó, vou ver se dá para vocês verem. Aí fica os carocinhos grudados lá, parecendo uma boca aberta assim, sabe? Uns dentes. Ah, não, queria tanto mostrar de perto para vocês. Eu vou ver se eu acho um pé de chá mais baixo ainda, só para mostrar para vocês. Aí, ó, essa árvore aqui de cá é um xixá, né, junto com o coco babaçu. E aquela outra bem copada ali é outro xixá também, ó. Umas árvores bem grossas, ficaram aqui no corredor. E não vai ser tirada daqui, tá? Ó, dá aqui para passar o gado, se precisar passar um trator para fazer algum serviço lá para frente. Acho que dá para passar aqui, né, bem na cerca, mas eles vão permanecer aqui, ó, que é um corredor. Olha o que eu encontrei, um xixá, gente. Olha, Rara, vamos mostrar aqui, bota aqui na minha mão. Gente, esse aqui, ó, é as frutinhas do xixá. Eu vou encontrar o pé com aquela cápsula aberta pra vocês verem. Eu vou tentar quebrar pra mostrar pra vocês, gente. A mamãe vai quebrar, a gente trouxe até um martelo, gente, a mão da mulher é cheia de calo, ó. Vamos procurar mais. É tão alto, gente, vai caindo.
abrindo e caindo aqui pro chão. Vamos ver. As vacas também, quando elas conseguem pegar isso aí com a boca, porque é pequenininha, às vezes elas não conseguem pegar. Mas quando elas conseguem pegar, elas comem. Aqui a gente encontrou mais um. Encontrou mais um, Yohara? Olha, gente. Põe aí na vasilha. Depois bora procurar mais, mulher. Eu tô aqui, ó. Ó, gente. Esse é o xixá. Pra cá deve ter mais. Bora. Esse dia eu catei um bolso cheio, gente. Eu ia passando. E aí eu fui catando e colocando. Olha. Aqui tem um bocado, cara. Fui colocando dentro do meu bolso. Eu cheguei em casa com o bolso cheinho. Elas são pequenininhas. Mas são muito boas. Vou catar aqui, gente. Eu vou mostrar o tanto que a gente conseguiu catar. Ó, gente, então a gente colheu aqui um pouco, ó. Como que é? É basicamente uma castanha. Eu vou quebrar pra mostrar pra vocês. Tem algumas formiguinhas aqui de fogo, ó, que elas ficam comendo essa película de fora. Mas a gente trouxe aqui até um martelo, ó, pra quebrar. Eu vou botar aqui em cima dessa raiz mesmo. E, gente, mas, eu vou gravar. A Rara vai gravar pra mim e eu vou quebrar e mostrar pra vocês. Se ela não tiver bem sequinha, gente, às vezes ela não quer sair da casca, mas vai dar certo. Vocês vão conseguir ver. Tirar a casca aqui pra vocês verem. Ó, oh, conseguiu soltar. Ó, gente. Então é assim, ó. Uma castanha. Tá vendo? Ela é bem gostosinha. Eu gosto dela. As unhas tá sem fazer, mas vocês não reparam. E é isso, gente. Uma delícia. Agora eu vou dar pra Yohara comer. Vou quebrar uma pra mim também. Ah. Bom. Muito aqui? Bom, né, Yohara? Não, eu vou quebrar um aqui, gente. Eu vou ver se eu consigo encontrar uma árvore com aquelas cascas mais baixas, né? Pra me mostrar pra vocês. Eu queria tanto que vocês vejam, que é bem bonito por dentro. Gente, eu tava aqui comendo o xixá. E aí me deu um calor danado. Eu já prendi o cabelo aqui com a caneta. Tô indo aqui com a Yohara. Não tô preparado, né? De calça e botina pra andar. Mas eu vou até uns dois pés ali encontrar o xixá pra me mostrar pra vocês, tá bom, gente? Senão esse vídeo não fica do jeito que eu gostaria. E eu não gosto de fazer as coisas mal feitas pela metade. Então, quero mostrar direitinho pra vocês. Eu tô vendo uma árvore ali que eu acho que vou conseguir mostrar. Acho que o galho é baixo. Ela não é tão alta que ela abre, lá, ó. Gente, se você soubesse quanto que xixi é bom, muito bom. Muito bom, gente. Então, tem vamos lá. Tem galho ali no baixo, gente. A mãe vai conseguir pegar. Vou conseguir pegar pra mostrar pra eles. Vou até levar uma outra... Não sei se eu vou conseguir mostrar não, mas bora lá. Menos mais perto vai ficar. Então, gente, eu vou enfrentar esse capim aqui. Mas não dá nada não, o capim tá sequinho. É, só é ruim porque dá um pouco de coceira na gente, né? Nas pernas, mas tudo bem. Não é tão longe, acho que vou deixar o Yohara aqui. Fica aqui, meu amor, pra não dar coceira nas suas pernas. Pera aí. Vamos embora. Ó, gente, o mato não tá muito fechado. Dá pra gente ver onde a gente tá pisando. Bora lá. É normal, tá, gente? Às vezes as pessoas se assustam quando vê a gente andando assim no mato, sem bota sete léguas, de chinelo. Não é o indicado, tá, gente? Não é aconselhável andar no mato de chinelo. Mas em algumas situações a gente anda. É normal. Não vou falar pra vocês que a gente só anda devidamente calçado. Não, porque não, que nem uma situação que nem essa. Até eu ir lá em casa, voltar, calçar um calçado, pôr uma calça, o tempo vai passando, escurece, a imagem não fica tão boa. Então é isso. Olha essa outra árvore aqui, ela é menor. Ainda bem que as vacas não estão aqui nesse piquete. Eu acredito que eu vou conseguir mostrar pra vocês melhor um pouco, né? Que é mais baixo. Ó, gente. Não, eu vou ter que tirar um xixá desse pra me mostrar pra vocês. Senão eu não me conformo. Olha aí, ó. Eu acho que eu sei como é que ela vai fazer. Ela vai fazer assim, eu vou ali, a mãe vai ali, me chama, e ela me levanta e eu consigo pegar. Não alcanço ainda não, filha. Eu poderia fazer isso se fosse mais baixo. Mas eu vou tirar, gente. Ó, gente, a menina tá indo lá. É ali pertinho de casa mesmo, essa capineira aqui é praticamente no quintal, tá vendo ali, ó, a capineira? Corredor da passagem do gado, ela tá indo e vai buscar a foice.
E aí eu vou tirar aqui pra vocês, gente, que eu não me conformo não. Eu tenho que mostrar, senão vai ficar faltando essa etapa aqui. É muito importante pra vocês conhecerem realmente o que eu tô mostrando, né? Que eu gosto de mostrar direitinho a fruta por dentro, por fora, enfim. Essa daqui é uma das árvores mais jovem, assim, que eu vejo produzindo, ó. Porque geralmente ela começa a produzir quando ela tá bem, bem alta mesmo. Tá vendo aqui, ó? Ela tem fruto, mas ela ainda tem flores. Olha aqui as flores dela, ó. Esses cachos são de flores. Se eu conseguisse baixar aqui, eu ia mostrar pra vocês. Mas quando a foice chegar, eu vou baixar esse galho aqui, ó, e mostrar as florzinhas. São a coisa mais linda. Gente, obrigado, filha. Desloquei a família todinha, gente. Vai a gravação aqui. Segura aqui, Nana, pra mãe. Aí, ó. Eu pedi pra ela trazer a foice. Agora eu vou tentar tirar aquilo lá. Bora ver se vai dar certo. Caiu, gente. Acho que deu certo aqui. Vou pegar pra mostrar pra vocês. Eu, quando me proponho a fazer as coisas, eu gosto de fazer mesmo bem feito. Gente, tem um aqui se abrindo. Vou mostrar pra vocês. Que coisa linda que é. Ó. Esse aqui já tá se abrindo. E aqui fica cheio de bichinho neles, ó, gente. Por fora, comendo a casca. Por dentro, gente, olha como que ele é lindo. Olha aqui. Parece um coração, gente. Tá vendo, ó? Esse outro aqui já tá prestes a abrir também. Olha que legal, gente. Olha as frutinhas lá dentro, ó. Vamos até tomar cuidado aqui pra não, pra elas não caírem dentro do capim, senão fica ruim pra gente. Olha a formiga me mordendo, gente. Ó. Ah, rapaz. Tira aqui, Yohara, essa formiga me mordendo. Tá grudada. Ó, gente, aí por dentro... Ixi, gente, ele tem um certo espinzinho na casca, assim, um espinzinho bem fino. Eu vou pedir para as meninas me auxiliar aqui na gravação para eu abrir e mostrar bem direitinho para vocês. Ó, deixa eu ver se eu consigo abrir, gente. É cheio de inseto, de formiga. Vamos ver esse aqui. Abri junto com vocês. Ixi. Gente, por dentro é cheio de espinho. A gente tiver o contato com a casca, tem um espinho. Quando ele cai, ele não tem espinho. Eu vou abrir com a foice, que eu não sou boba. Pra não me dar coceira. Vai que dá coceira, né? Porque eu nunca abri ele assim, não. Eu já pego aberto no pé. Ó, gente. Tá vendo? Eles ficam grudadinhos aqui, ó. Porque por causa do baque eles se soltaram. Mas eles ficam grudadinhos assim nessas bordazinhas aqui, ó. Tá vendo? Então a gente tentar pegar ele sem pôr a mão aqui, ó. Porque ele é cheio de uns espinzinhos. Não sei se dá pra vocês verem. Uns pelinhos bem finos. Vou abrir outro aqui pra vocês verem. Deixa eu tirar esses aqui e pôr ali. Tem espinzinho, gente. Por isso que a gente deve deixar eles abrir naturalmente no pé. Ó. Eles ficam grudados tipo uma cola, tá vendo? Ó, esse aqui tá grudado ainda, ó. É tipo uma cola, tá vendo? Ou seja, não devemos tirar ele do pé antes da hora. Então, gente, por causa desse problema desse espelhinho, eu não vou estar abrindo esses aqui, não. Vou levar eles pra casa, deixar lá no sol, que amanhã eles terminam de abrir, ó, a boca deles aqui, ó. Os carocinhos estão lá dentro. Esse outro aqui tá completamente fechado. Olha a cor que eles ficam. Eu mostrei pra vocês lá no outro pé, ele bem verdinho por fora, né? Então ele fica esse espetáculo aqui por dentro, gente. Olha que coisa mais linda. Que interessante. Então, eu vou finalizar o vídeo com vocês. Ah, não, falta mostrar as florzinhas. Deixa eu mostrar ali pra vocês, baixar também. Pra eu poder mostrar. Mostra aqui, Nana. Vem.
Olha que coisa mais linda, gente. É a flor do xixá. Olha que perfeição. Parece que é desenhada, gente. É porque o celular nem foca direito, mas é um vermelho mais escuro ainda. Muito linda, gente. A natureza, eu não tô falando pra vocês. Vocês viram lá as outras coisas que eu já mostrei no vídeo, né? Que perfeição. E aqui é a flor do xixá. Então, acho que agora esse vídeo ficou completo. Vocês conheceram a flor, o xixá por dentro, por fora, a árvore, a castanha. E é isso, gente. Olha. Bom, gente, é isso aí, então. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? A gente se dedicou o máximo, se esforçou aqui pra mostrar o vídeo direitinho, bonitinho. Então, acho que a gente merece o like de vocês. Gente, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Compartilhe o vídeo pra todos os seus amigos pra não perder nenhum vídeo da mãe, do pai. E... Vida na Roça com a Cris, Vida na Roça Oficial e Vida de Apicultor. São os nossos canais aqui. E é isso aí, pessoal. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.